pessoal, isso aí é o plantel, as matrizes, né? Tem os outros índios gigantes que estão ali naqueles piquetes. E aqui a safra aqui, ó. As codornas, codornas, os pintinhos, codornas. Aqui alguns guinés, né? Botei uma ninhada, mas só tirou esses daqui. Vou guardar para ver o que dá lá na frente, né? E aqui tem essa outra galerinha aqui. É para comercializar esses daqui. As pessoas nos procuram e a gente vende. Aí tem Brahma, tem índio e tem o pescoço pelado, que é filho daquele galo lá. Isso aí, ó. Pescoço pelado. É deles. É os que ficam lá no outro setor. Ali um índio gigante fica meio acanhado. Ele tem 4 meses. Esse outro aí, cruzamento do índio com o Brahma. Brancão aí. Essa galinha índio gigante aí, muito boa. Ela é mãe dessas outras aí, ó.